Bom dia! Que nesta linda manhã o sol ilumine teus passos e Deus guie o teu caminhar. Aprendi que nesta vida nada é em vão. Se algo não é bênção, é lição. Servi o Senhor com alegria. Vinde, entrai exultantes em sua presença. Sabeis que o Senhor é Deus. Abençoado dia, na doce paz que vem do Sagrado Coração de Jesus.